Começa agora mais uma sessão da Câmara Municipal de Aracatuba. Olá, muito boa noite. Meu nome é João de Paula. Eu falo ao vivo direto do plenário de sessões da Câmara Municipal de Aracatuba, onde dentro de mais alguns instantes os parlamentares vão se reunir para analisar e votar um projeto de lei de autoria do vereador Gilberto Batata Mantovani que institui a Semana Municipal de Conscientização Oftalmológica e Optométrica. Este é o único item da pauta da ordem do dia da 33 sessão ordinária do ano, que começa neste momento com transmissão ao vivo pela TV, pelo rádio e também pela internet. Ainda durante a 33 sessão ordinária do ano, os vereadores Professor Cláudio, Edna Flor e Gilberto Batata Mantovani poderão ocupar a tribuna para falar sobre assuntos de livre escolha por 15 minutos. Os trabalhos legislativos estão sendo transmitidos pela TV Câmara, via sistema net de TV a cabo, também pela TV Birigui, no canal 19, em sinal aberto, pela Rádio Cultura AM, 1340 kHz, e também pelo site oficial do Poder Legislativo, que é o www.camaraaracatuba.com.br pontualmente às sete horas e um minuto, e o vereador Rivael Papinha dará sequência aos trabalhos legislativos desta noite. Boa noite, senhoras vereadoras e senhores vereadores, público aqui presente, e aqueles que nos acompanham pela TV Câmara, pela Rádio Cultura e pela internet. Estamos começando a 33ª Sessão Ordinária do ano de 2016. os às senhoras vereadoras e os senhores vereadores, que se encontra em outras dependências para a abertura da sessão ordinária. Solicito a senhora secretária que faça a chamada nominal dos senhores vereadores e senhoras vereadoras. Alindo Araújo, presente. presente, vereadora Beatriz, ausente, Carlinho Santana, presente. Cido Saraiva, ausente, Cabo Claudino, presente, presente. professor Cláudio ausente, Edna Flor. Presente, Gilberto Batata Mantovani. Presente. Presente, vereador Dr. Jaime. Presente, Presente. vereadora Beatriz. Presente, vereador Doutor Nava. Ausente, vereador Rivael Papinha. Presente. Presente, vereadora Tiesa. Presente. Nove presenças e três ausências, senhor presidente. Havendo o número regimental, sob a proteção de Deus, iniciamos os. Tra... Os trabalhos da 33a sessão ordinária do quadro do quarto ano da 16a décima, da décima legislatura. Neste momento farei a leitura, da, leitura do trecho da Bíblia Sagrada. O senhor é meu pastor, nada me faltará. Em verdes prados Ele me faz repousar, conduz-me juntas águas refrescantes, restaura as forças da minha alma. Pelos caminhos retos Ele me leva, pelo amor do Seu nome. Ainda que eu atravesse o vale escuro, nada temerei, pois estáis comigo. Vosso bordão e vosso báculo são o meu amparo. Preparais para mim a mesa, à vista de meus inimigos. Derramais o perfume sobre minha cabeça e transborda minha taça. A vossa bondade e misericórdia hão de seguir-me por todos os dias da minha vida. E habitarei na casa do Senhor por longos dias. Palavra do Senhor. Passamos agora... Ao grande expediente. Antes, porém, chamamos um vídeo institucional sobre a, sobre a prestação de serviço à população. As larvas do mosquito da dengue têm quatro estágios evolutivos. Em um ambiente com água limpa e parada, o período entre o ovo e a larva é de cerca de cinco dias. O último estágio é a fase adulta. Se o mosquito da dengue pode matar, ele não pode nascer. Separe alguns minutos do seu sábado para se livrar dele. O mosquito ficou mais forte e agora transmite também chikungunya e zika. Vamos juntos acabar com essas doenças. Sábado da faxina. Não dê folga para o mosquito da dengue. em votação de acordo com artigos 137, inciso 1 e 157 do Regimento Interno, a ata da 32 sessão ordinária de 3 de outubro de 2016, que está à disposição dos senhores vereadores e das senhoras vereadoras, para a ciência até o final do grande expediente. Não havendo retificação, será considerada aprovada. As indicações apresentadas para essa sessão estão à disposição dos senhores e senhoras vereadoras e vereadores para conhecimento até o final desse grande expediente, após o que serão consideradas aprovadas nos termos do artigo 112 do regimento interno. Solicito a senhora secretária que faça a leitura do resumo das correspondências diversas. Prefeitura Municipal de Aracatuba, gabinete do prefeito, encaminha a resposta aos requerimentos número 270, 271 de 2016, de autoria da vereadora Edna Flor. Prefeitura Municipal de Aracatuba, Gabinete do Prefeito, encaminha resposta aos requerimentos 275 e 276 de 2016 de autoria do vereador Arlindo Araújo. Solicita, senhora secretária, que faça leitura na íntegra dos documentos diversos. Câmara Municipal de Araçatuba, Departamento de Finanças e Orçamento, memorando 24 de 5 de outubro de 2016, do Departamento de Finanças e Orçamento, para o senhor diretor-geral Antônio Lourenço Leal. Assunto envio do balancete do mês de setembro de 2016. Pelo presente, encaminhamos duas vias do balancete mensal do mês de setembro de 2016. Sendo uma das vias destinada a ser apresentada aos senhores vereadores, conforme artigo 44, item 3, a linha C do Regimento Interno, e a outra via para ser encaminhada à Prefeitura Municipal de Araçatuba. Atenciosamente, Nina Correia, diretora do Departamento de Finanças e Orçamento. Aracatuba, 10 de outubro de 2016, senhor presidente. Cumprimentando-o, aproveitamos o ensejo para agradecê-lo por nos franquear nesta sessão a tribuna da Câmara para nossos agradecimentos, pois, além de compromisso inadiável, optamos por fazê-lo por ocasião da posse. Valhamos-nos da oportunidade para expressar-lhes meus protestos de elevada estima e distinta consideração. Dilador Borges Damasceno, prefeito eleito, Edna Flor, vice-prefeita eleita. Solicito a senhora secretária que faça a leitura dos projetos de lei. Prefeitura Municipal de Araçatuba, ofício C01-54-575, de 6 de outubro de 2016. Senhor Presidente, estamos encaminhando a apreciação dessa egrégia Câmara Municipal de Araçatuba, o incluso projeto de lei. Que altera os anexos 5 e 6 da Lei 7.830, de 4 de julho de 2016, que dispõe sobre as diretrizes orçamentárias para o exercício de 2017. Essas alterações são necessárias para que seja preservada a compatibilidade entre as três peças de planejamento orçamentário, quais sejam PPA, LDO e LOA Lei Orçamentária Anual. Em atendimento às normas pertinentes, bem como ao projeto Aldesp do Egrégio Tribunal de Contas do Estado de São Paulo. Por considerar relevante a presente matéria e com fulcro no artigo 40 da Lei Orgânica do município, solicito o regime de urgência na sua apreciação. Atenciosamente, aparecido Sérgio da Silva, Prefeito Municipal. Consulto plenário. Se considera o presente projeto objeto de deliberação. Os vereadores e as vereadoras que forem favoráveis, permaneçam como estão. Aprovado. Prefeitura Municipal de Araçatuba, ofício C01-55.576, de 6 de outubro de 2016. Senhor presidente, estamos encaminhando a apreciação dessa igreja à Câmara Municipal de Araçatuba, o incluso projeto de lei que altera os anexos 2 e 3 da lei. 7.558 de 3 de julho de 2013, que dispõe sobre o plano plurianual do município de Aracatuba para o período de 2014 a 2017. Essas alterações são necessárias para que seja preservada a compatibilidade entre as três peças de planejamento orçamentário, quais sejam o PPA, LDO e LOA, Lei Orçamentária Anual. Em atendimento às normas pertinentes, bem como ao projeto Aldesp do egrégio Tribunal de Contas do Estado de São Paulo. Por considerar relevante a presente matéria e com fulcro no artigo 40 da Lei Orgânica do Município, solicito o regime de urgência na sua apreciação. Tenciosamente, aparecido é Sério da Silva, Prefeito Municipal. Consulto plenário se considera o presente projeto objeto de deliberação. Os vereadores e as vereadoras que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Solicita a senhora secretária que faça a leitura do requerimento de voto de aplauso. Requerimento 277, 2016. Senhor presidente, considerando que o tratamento do câncer de mama... Composto de várias etapas, é demorado, sendo que algumas delas alteram a aparência física e deixam as mulheres com autoestima baixa. Considerando que as taxas de incidência de câncer de mama vêm aumentando nas últimas décadas e que durante o mesmo período as taxas de mortalidade diminuíram, considerando que para muitas mulheres o tratamento exige a remoção do seio e da auréola considerando que, que as pacientes que sobrevivem a esse mal optam pelas cirurgias reconstrutivas, considerando que a senhora Andressa Hayashi, de Hayashi, desenvolve, sem fins lucrativos, o projeto Tatuagem é Vida, que tem como objetivo cobrir as cicatrizes causadas em mulheres na luta contra o câncer de mama, através da tatuagem que reconstrói o desenho da auréola mamilar ou desenho artístico considerando que a mulher mais tectomizada para participar deve primeiramente procurar o seu médico e informar o desejo de fazer uma reconstrução Considerando que após essa consulta, o médico dirá se ela tem condições e autoriza ou não o procedimento, encaminhando uma guia profissional, a qual deverá ser usada pela paciente, em conjunto com uma declaração de atendimento no Sistema Único de Saúde, o SUS, para agendar um horário no estúdio de TATU considerando que no dia do procedimento que tem uma duração de cerca de uma hora e meia a paciente explica como quer o desenho e a tatuadora faz um protótipo considerando que ao final do procedimento a paciente vê o resultado no espelho e não precisa pagar nada pois se trata de uma ação beneficente considerando que a tatuadora de Hayashi tem cinco anos de experiência na arte da tatuagem e que há quase dois anos vem se dedicando ao estudo e aprimoramento dessa técnica, visando a desenvolver as mulher, a devolver às mulheres de forma gratuita a beleza e a autoestima. Requeremos, ouvido o plenário na forma regimental, seja consignado em ata de nossos trabalhos legislativos um não voto não sei, não sei. de aplauso. É. É. Requerendo... Requeremos ouvir do plenário, na forma regimental, seja consignada em ata de nossos trabalhos legislativos um voto de aplauso à senhora Andressa Hayashi, estúdio de Itatu pelo trabalho social e humanizador que desenvolve junto às mulheres que passaram pelo tratamento do câncer de mama e que deste nosso ato seja dada a ciência no nosso gabinete, sala das sessões, 6 de outubro de 2016, Beatriz, vereadora Rede Sustentabilidade. O requerimento é discussão. Com a palavra vereadora Beatriz. Boa noite, senhor presidente, boa noite, senhores vereadores, vereadoras. Primeiro só Corrigindo, Tatias, que não é, não é obrigação, sabe, mas é a D, D-Tatu. Né? É, então, agradecer primeiramente a D por estar aqui, a Maria José, sua mãe, a tia Roseli e o irmão Andrei. Né? Obrigada por vocês estarem aqui. Mas antes de continuar falando, eu queria pedir uma reportagem da TV Câmara. Há dois anos, a comerciante Bárbara Araújo Monteiro foi diagnosticada com câncer de mama e retirou os dois seios. Apesar de recorrer às próteses de silicone, só conseguiu resgatar a autoestima com a tatuagem reparadora. A tatuagem ajuda a, a sensação de você estar bem, de você estar, que você está curada, o bem-estar visual, de você ser mulher vaidosa e ter né, a. Reconstituição perfeita, não só do silicone visual com roupa, mas é, o visual para a gente mesmo, mulher, se sentir bem e tá com as características que era antes. Bárbara é uma das beneficiadas pelo projeto Tatuagem é Vida, desenvolvido pela tatuadora arassatubense De Hayashi. A ideia surgiu em 2014 e atende gratuitamente mulheres que retiraram toda ou parte da mama na rede pública de saúde. Eu sou tatuadora já há quase cinco anos e um dia em casa eu vi uma matéria no Fantástico de um tatuador e ele fazia esse trabalho, né, com mulheres, né, mastectomizadas e eu achei super interessante. Aí eu comecei a estudar mesmo para me aprofundar isso já tem uns dois anos, né, que eu venho estudando e esse ano eu consegui colocar em prática. Para fazer a tatuagem, a mulher precisa da autorização do médico e comprovar atendimento pelo SUS, o Sistema Único de Saúde. Com esses documentos em mãos, basta agendar um horário. O procedimento demora em média uma hora e meia. A mulher ela é totalmente livre. Ela pode tanto fazer o desenho da areola mamilar, para de repente ela tem um lado e o outro não, então a gente consegue fazer o desenho bem próximo do outro. É, muitas vezes ela não, não tem essa vontade então aí fica uma cicatriz. Então em cima dessa cicatriz a gente pode fazer um desenho artístico então muitas escolhem borboletas, flores, algo que de repente ali vai aliviar, tipo apagar aquela marca, aquela, aquela lembrança da vida dela. Indico e venho falar para todo mundo fazer que é muita diferença. A visualização, a beleza a estética faz muita parte da recuperação, da saúde de você sentir que está bem. O estúdio da tatuadora D. fica na rua Anitta Garibaldi, número 13, no centro de Araçatuba. Informações e agendamentos pelo telefone 18-3621-7346. Bom, eu, nas minhas andanças dessa campanha. Senhor Presidente, que nós andamos muito, <laughs> acho que todos nós conhecer a De e o trabalho dela foi uma grata surpresa. E eu penso que a gente é, viram a perfeição desse vídeo, desse trabalho que a gente tem aqui na Câmara. Uma das obrigações nossas é divulgar esse tipo de trabalho dele. Então, a gente sabe que enquanto tem pessoas que só pensam no próprio umbigo, tem pessoas que pensam nos outros também. Então, eu fiquei muito feliz de encontrar contra você que faz esse trabalho. É, na verdade, a Bárbara soube desse projeto, senhor presidente, sem querer, né? Foi levar a filha e ficou sabendo do projeto. Então eu entendo que é dever do Poder Público divulgar, porque o resgate, é, com os avanços tecnológicos e científicos, a sobrevida das mulheres, a cura elas são muito maiores, mas as cicatrizes ficam. E é uma obra de arte dessa resgata. A autoestima de muitas mulheres. Então, é muito importante primeiro aplaudir esse tipo de trabalho, esse tipo de proposta. De, é muito muito bom você fazer esse trabalho com quem precisa e não pode pagar. E cumprindo a função de poder público, por isso que eu gostaria de pedir o apoio de todos os colegas vereadores, para a gente valorizar esse tipo de iniciativa de uma cidadã satubense que muito nos orgulha. Muito obrigada. O requerimento continua em discussão. Com a palavra a vereadora Tiza. boa noite a todos. Primeiramente, pedir desculpa pela pronúncia equivocada. Eu já vi outras D e, e com o DI, por isso já fui falando. Mas eu quero cumprimentar a vereadora Beatriz por essa iniciativa de trazer a esta casa e à sociedade um assunto tão polêmico e tão revestido de tanto tabu, mas da mesma proporção revestido de muita dor, né? Então, achei assim: quero cumprimentar mesmo a Beatriz e você né, por agir de uma maneira tão bonita na, nas diversas dores que uma doença dessa, quando atinge as mulheres, provoca. Eu acho que poucos seres é, vivos são tão vaidosos quanto as mulheres. E quando elas são submetidas a qualquer tipo de mutilação, a doença se agrava muito mais, porque a dor ganha um aliado muito forte. Né? Então, parabéns pelo seu trabalho. É merecidíssima a reverência e a homenagem desta casa por você se dedicar gratuitamente, né? realizar gratuitamente um trabalho tão importante. Com certeza, a, o resgate da autoestima contribui e muito para a recuperação dessas mulheres, parabéns, parabéns, vereadora Beatriz, e eu quero subscrever esse requerimento se me for autorizado. O requerimento continua em discussão. Ninguém mais. A vereadora pede para subscrever, eu também peço autorização para subscrever. Os demais vereadores também pedem autorização para subscrever. Em votação, requerimento. Os vereadores e as vereadoras que forem favoráveis, permaneçam como estão, aprovado. Solicito a senhora secretária que faça a leitura dos requerimentos que solicitam, que solicitam informações oficiais. Alerto as senhoras vereadoras e os seus vereadores para que não saiam do assunto do requerimento durante sua discussão. Requerimento 279 de 2016, senhor presidente. Considerando que pacientes portadores de diabetes não estão conseguindo retirar a insulina glargina 3 ml na farmácia municipal, requeremos, ouvido o plenário na forma regimental, seja oficiado o senhor prefeito Oi, municipal para que, no prazo <laughs> legal, informe a este legislativo: 1. Um, porque esse medicamento está em falta na rede municipal de saúde? 2. O que os pacientes que dependem desse medicamento devem fazer? sala das sessões 6 de outubro de 2016 Arlindo Araújo vereador PPS. O requerimento está em discussão. O requerimento continua em discussão. Ninguém mais em votação requerimento. Os vereadores e as vereadoras que forem favoráveis permaneçam como estão, aprovado. Requerimento 280 de 2016, senhor presidente, considerando o edital de julgamento, chamada Pública número 3 de 2016, processo 1523, publicado no dia 1 de setembro de 2016, que tornou pública a classificação da Associação das Senhoras Cristãs Benedita Fernandes para o gerenciamento e a execução de ações e serviços na área da saúde mental para atuar em um CAPS e... Requeremos, ouvido o plenário na forma regimental, seja oficiado o senhor prefeito municipal para que no prazo legal informe a este legislativo por qual razão o município ainda não procedeu à implantação do CAPZI. Sala das Sessões, 10 de outubro de 2016. Tiesa, vereadora PSDB. O requerimento está em discussão. O requerimento continua em discussão. Ninguém mais em votação, requerimento. Os vereadores e as vereadoras que forem favoráveis permanecem como estão, aprovado. Encerrado o grande expediente, passamos ao pequeno expediente. Antes, porém, chamamos um vídeo institucional sobre prestação de serviço à população. Dor de cabeça, dor nas articulações e no corpo todo, febre. Se você sentir algum desses sintomas, procure imediatamente uma unidade de saúde do SUS. Pode ser dengue, chikungunya ou zika. Não dê folga para o mosquito. Vamos nos unir para acabar com essas doenças. No expediente. Usarão da palavra do, no pequeno expediente pelo tempo de até 15 minutos os seguintes vereadores. Professor Cláudio, vereadora Edna Flor vereador Gilberto Batata Mantovani. Com a palavra, professor Cláudio. Senhor Presidente em exercício, vereador Papinha, senhoras vereadoras, senhores vereadores, público aqui presente na sessão, eu, é o primeiro momento que nós temos o, o pequeno expediente de 15 minutos que nós podemos versar sobre qualquer assunto. E hoje, senhor presidente, eu vou falar da um pouco de eleição, um pouco de das coisas que vai acontecer na Zona Leste por esses dias. Sobre as eleições, eu quero parabenizar todos os vereadores que participaram do pleito. Né? E parabenizar todos os eleitos, os reeleitos e aqueles que participaram dessa festa da democracia. Senhor presidente, o problema é que pessoas maldosas. Como Vossa Excelência já disse aqui que tem, e tem muitas, ficou pregando o tempo inteiro: renovação, renovação, e não sei o que lá, aquele papo furado, e não renovou nada. Dos dez candidatos, nove voltaram para casa. Se nove voltaram, é porque o eleitor quis. É porque o eleitor viu naquele vereador, Cabo Claudino, que tem serviço prestado. Cada vereador trabalha de uma maneira nessa casa. E as pessoas têm que respeitar a maneira que o vereador trabalha. Tem vereador que atua numa região. A vereadora Edna foi eleita vice-prefeita. Eu acredito que pela sua história, eu acredito que pelos seus três mandatos aqui na Câmara, que Vossa Excelência levou muito voto para o seu candidato a prefeito, isso aí você pode ter certeza, porque não foram. Poucas pessoas, eu vou votar no dilador por causa da Edna Flor. Muitas pessoas falaram isso. Não que eu tenha alguma coisa com o dilador, eu espero que vocês façam um bom trabalho que a cidade precisa, e a cidade que vai ganhar. Com um bom trabalho que se Deus quiser vocês vão fazer. E existe um pessoal no Facebook, vereador Papinha, que bateu na gente, falou tanto, renovação, e a vereadora Tiesa não fez isso, o professor Cláudio não fez aquilo, papinha, papapá, e o doutor Jaime, não sei o que lá. Tem que respeitar a vontade popular, respeitar o trabalho dos vereadores. Teve vereador, vereador Arlindo, candidato a vereador, que foi lá na Zona Leste fazer vídeos contra o professor Cláudio. Olha, tem isso aqui, tem isso aqui para fazer. O infeliz teve cento e poucos votos. Olha que inferno. Olha, vereador na Flor, que coisa. Foi lá, foi lá que precisava fazer isso, eu não fiz, precisava fazer aquilo, eu não fiz. Tem vereador que pegou nossas fotos de todos os vereadores dessa casa. Teve candidato que pegou nossas fotos e coloca lá. Não releja, manda para casa. Esse povo arlindo tem que aprender a fazer campanha que eles estão, eles estão falando sozinho. Não releja, voltar nove para cá? Que diabo é isso? O povo tem que aprender a fazer campanha. Tem que respeitar o vereador que trabalha. Tem que respeitar o vereador que levou o prefeito nas comunidades e melhorou a vida daquele povo. Tem que respeitar os vereadores dessa casa, que foram reeleitos, que fizeram oposição ao atual prefeito, porque os eleitores deles queriam que eles fizessem oposição. Por isso votaram, retornaram para essa casa novamente. Democracia é isso. Só que os candidatos, vereador Alindão, ao invés de falar deles. A proposta deles ficou falando não releja, não releja. Esse povo tem que mudar para a próxima eleição. Se for candidato muda o discurso, que esse negócio de renovar não vira não. Ah, está tudo aqui de volta. O vereador Cabo Claudino não voltou, não foi por voto, que essa eleição foi a eleição que o vereador Claudino mais teve votos. Uma pena, vereador Cabo Claudino. Uma pessoa com, não que eu tenho nada contra o doutor Alceu, com mil votos vem para essa casa, o Cabo Claudino com dois mil não vem para casa. Está errado esse sistema proporcional. Eu acho que tem que eleger os 15 mais bem votados. Quem representa mais o povo? Partido não representa mais nada, não, vereador Edna Flor. Partido já era. Com 34 partidos, ninguém vota mais em partido. As pessoas votam no político, votam no candidato. Partido acabou. A não ser que vem uma reforma política, vereador Papinha, que enxuga um pouco esse partido, partido de direita, esquerda, sendo direita, sendo esquerda, uma meia dúzia de partido. Porque com 34, ninguém votou em Papinha porque é o Papinha do PSB, não. Votou no Papinha porque ele tem serviço lá na Zona Sul. Ninguém votou no vereador Arlindo Araújo porque ela é do PPS, não. Votou no Arlindo Araújo porque ela é independente, ele faz oposição, ele soca o pau no prefeito. É! Votou por causa disso. Ninguém votou no doutor Jaime porque ela é do PTB, porque ela é chato, nervoso, ruim, bravo, doidão. Não! Votou porque o doutor Jaime fez alguma coisa para os eleitores dele. Os eleitores dele dele, ele gosta dele, votou nele, vereador Edna. Então essas pessoas, essas pessoas têm que saber fazer campanha e não ficar defamando o vereador. Fizeram vídeo, colocaram nossas caras na internet, falando Lazinho, precisa renovar, precisa renovar, não renova não. Quem tem serviço prestado volta mesmo, <laughs> né? E a maneira de, do vereador atuar também. A maneira. Aqui, o vereador Carlinhos tem um projeto social dele que o povo chancelou novamente. Quer que ele continue com o projeto social dele? A postura que ele teve aqui na casa de oposição, a população aprovou, mandou ele para cá. Uai. Aí, Carlinhos, bota lá no releja nós, não sei o que lá, trata nós como qualquer um. né? E aí teve um caboclo, o vereador Aline Araújo, que ele colocou. Nós ficamos uma semana lá, vereadora Tiesa. Um caboclo, eu não vou falar o nome, não, porque senão vai ser uma encheção de saco. E eu já ganhei a eleição, eu quero que às vezes, eles vão à merda. Não, é, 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 o, é o mínimo, vereadora Tiesa, é o mínimo que eu posso falar para esse caboclo. Colocou o nosso nome no Facebook, vereadora Edna Flor. É, Vossa Excelência fala, não, mas Vossa Excelência também, olha, descer o couro em Vossa Excelência lá. Todo mundo. Colocaram nós uma semana lá na Berlinda, vereador Arlindo. Vereador Arlindo, o que falar de nós? Essa semana, da nota de 0 a 10, o professor Cláudio, mas só levei 0, menos 1, um, menos 2, menos 3, e eu estou aqui de volta. Olha que inferno. Vereador Papinha, você levou tanto zero lá, está aqui de volta. O doutor Jaime, então, aquela semana ele tinha brigado, coitado, ele levou nota menos 5, menos 10, abaixo, bem abaixo de zero. Então são pessoas maldosas que não sabem fazer política e tiveram aí, sabe com os votos, Esa? Cento e poucos votos, cento e poucos votos. Fez tudo isso conosco para ter cento e poucos votos. Mas que coisa! Fica fazendo vídeo contra a casa. Eu estou defendendo aqui a casa. Eu estou defendendo eu não, Cabo Claudino. Que é nojo de ler certas coisas que publicam na internet. Tem que respeitar o vereador. O vereador é uma autoridade, o vereador tem serviço prestado. Então, então aí eles têm que mudar, vereador Alindou, eles mudam, ou daqui a quatro anos, vão ter sem vó de novo. Não, aí nós vamos votar tudo de novo, Carlinhos. Não vai ter jeito. Eles têm que mudar a maneira de fazer política. Tem que mudar. Agora vamos falar de coisa boa. A, a ordem de serviço dos 10 quarteirões do bairro Moarama, vereador Papinha, já? O prefeito já lascou a assinatura lá. Vereador Edna Flor, aí já deve estar feliz, que a, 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 a Silva José Venturoli já está fazendo a terraplanagem lá. Eu acredito que sim, que a máquina está lá, não pode parar, porque a firma já foi contratada. E Vossa Excelência sabe que quando a ordem de serviço foi dada, a empresa foi contratada, vai ter que fazer. Graças a Deus. E a Água Branca também, os 25 quarteirões do asfalto da Água Branca, também está sendo emitida a ordem de serviço. E o Concórdia, o seu prefeitinho vai fazer, tia. Fica tranquilo. O Concórdia está esperando o dilador que nem doidos. Para resolver o problema que o nosso prefeitinho não conseguiu resolver. E nós vamos estar aqui cobrando ano que vem, Tiesa? Em fevereiro, nós vamos estar aqui todos cobrando. Não, não, mas fez muito, mas fez bastante, mas fez bastante. Mas fez bastante. Fez bastante. Agora, agora, vereador Arlindo, nós vamos a partir. E o vereador Arlindo vai ser o meu parceiro aqui. Nós vamos cobrar. Tem que recapiar o Concórdia. Terminar a Água Branca, terminar a Zona Sul do vereador Papim, do vereador Batata, que vai ter muita coisa para fazer. Enfim. Se não, se não precisasse do governo, se não precisasse do governo, não precisaria de político. Né? Mas a realidade é assim. Cada prefeito que passa deixa sua contribuição. E eu tenho certeza absoluta que o futuro prefeito de Lador também deixará. A sua contribuição. E eu tenho certeza que todos que passaram fizeram o melhor de si, como também o futuro prefeito, o Fará. E outra coisa também, senhor presidente: a Avenida Baguaçu mudou de mão. Ficou muito bom. Tem alguns comerciantes que não gostaram. Só que é nítido. E observar, vereadora Tiesa, que o fluxo está um espetáculo. O fluxo de carro na Avenida Baguaçu está um espetáculo. O que, é que nós vamos fazer, vereador Arlindo. É Reativar a vereadora Tiesa. O... Eles estão pedindo para reativar o semáforo da rua Mauá com a Francisco Vilela. E eu acho que tem que reativar a vereadora Edna Flor. Por quê? Porque o povo do Alvorada ele sai pela rua Mauá, pela rua Coves Beviláqua e pela rua Uruguaiana. Eles vão entrar, já estão entrando na São Caetano. Só que a Mauá, como ali é o entroncamento, vereador Arlindo, onde é, fica a dupla, a, a mão dupla, aí está acumulando muito carro. Então, tem que voltar o semáforo ali. Nós já estamos entrando né, com a mobilidade urbana. Mas, vereador Ties, o interessante foi que lá da onde? Lá da rua Mauá até o NIMED, deu menos de cinco minutos. Então, melhorou muito o trânsito da Baguaçu. E agora, o povo do Alvorada, ele tem um novo acesso interessante, o Cabo Claudino, no Parque Baguaçu. Todo mundo que mora ali, até Antônio Souza Lima, vereador Tiesa, que vem lá do Mangue, que vem lá do, da, da Noroeste, da Ramos de Azevedo, está podendo já usar ali, porque está tudo asfaltado, tudo sinalizado. Então, isso, congestionamento. E, vereadora Edna, o melhor, a melhor coisa que foi... É porque a Baguaçu virou a mão única da Mauá até a Unimed, os caminhões e os ônibus não entram mais ali. Os caminhões estão entrando na São Caetano, estão entrando na é, Panorama. Na São Caetano, na Panorama. E eles estão descendo direto para Francisco Vilela, que tem um local ali para os ônibus, é, para os estudantes descerem dos ônibus. Então, por enquanto, está muito bem. Eu vou dar mandado lá no comércio. Nós vamos conversar com eles para ver o que há, o que nós precisamos de melhorar na São Caetano, o, no, é, o problema do semáforo, e nós vamos ver lá o que precisa melhorar para nós melhorarmos. É importante saber que está em, está ainda em, em teste. Mas o primeiro teste da a é mão dupla já passou. As pessoas gostaram e foi muito bom, que desafogou bastante o trânsito na zona leste. Então é só isso que eu tenho a dizer, senhor presidente. Muito obrigado. Com a palavra agora a vereadora Edna Flor. Boa noite a aos colegas desta casa, da mesa diretora, aos demais colegas aqui presentes. Quero cumprimentar também todo o público aqui presente. Faço isso hoje em nome do Josué Cardoso, que nos honra aqui com, com sua presença. Cumprimentar também as pessoas que estão nos acompanhando em suas casas. É, também queremos, né, neste momento da, aqui do pequeno expediente, agradecer primeiramente a Deus pelo dom da vida e por nos permitir viver esse momento. Cumprimentar também a juventude, estou vendo aqui alguns jovens aqui na frente, é muito bom ver essa casa com as presenças de vossas senhorias aqui. Queremos então, além de agradecer a Deus, pedir a Ele que nos dê coragem, sabedoria, para exercer o futuro mandato a partir de janeiro né, do ano que vem se Deus quiser como um instrumento de serviço né, à nossa população queremos agradecer de público também ao meu partido ao PPS ao presidente Fogolin ao meu amigo Arlindo Araújo ao Lazim e em nome deles toda a equipe do PPS pela confiança pelo companheirismo, que só vem se fortalecendo desde a minha filiação em abril de 2007, quando eu, muito fragilizada, fui acolhida por esses companheiros. Fiquei muito honrada em, também com os cumprimentos do presidente nacional do, do PPS, Roberto Freire, já na noite né, pós a, a apuração. E eu quero destacar do partido a confiança e a liberdade que tenho para as decisões conforme a minha consciência. Quero agradecer também a, a toda, assim, de público mesmo e com toda a ênfase, o prefeito eleito, né, o Dilador Borges, também pela confiança em nos convidar para fazer parte desse projeto. E ao agradecê-lo, agradecer. Toda a equipe, toda a família do PSDB, a coordenação da campanha, aos presidentes de todos os partidos que estiveram conosco pela maneira muito fraterna, muito respeitosa com que fui acolhida. Vereadora Tiesa, em nome de Vossa Excelência, gostaria de cumprimentar né, o dilador que está ausente e toda a equipe do PSDB. Né, o pessoal cuidava de mim com muito, muito carinho mesmo, durante toda a campanha, a, a, a fraternidade que foi. Foi demonstrada e a confiança né, em me incluir neste projeto. Agradecimento a todos os apoiadores, aos colaboradores, às equipes de trabalho. As incansáveis meninas, e os meninos, alguns meninos também, né, do colete amarelo, que iam para o sol, e eu não cansava de agradecê-los, porque nós, candidatos, não conseguimos chegar em todos os locais. Muitas vezes eram né, esses apoiadores, esses colaboradores, que chegavam né, para poder levar a proposta do nosso projeto. E nós queremos agradecer a todos, porque, não obstante o cansaço, a gente sempre percebia né, a dedicação, o sorriso no rosto, né, a maneira muito respeitada de, de se dirigir, muito respeitosa, na verdade, de se dirigir às pessoas aqui na, na, durante toda a campanha. Então, nosso agradecimento também. Queremos agradecer também a todos que participaram das eleições de 2016, eleitos. Reeleitos, não eleitos, nosso reconhecimento e cumprimentos a todos por terem se colocado à disposição da comunidade, envolvendo, e nós sabemos que é assim mesmo: uma campanha envolve amigos, envolve a família. Então, nós queremos cumprimentá-los a todos, porque desenvolvemos, na verdade, uma, uma Olimpíada Cívica nesse período. Agradecimento também a todos que escolheram o nosso projeto aos que votaram né? no projeto Araçatuba merece respeito nosso agradecimento e o nosso compromisso de procurar honrar cada um dos votos recebidos mas com igual destaque nós queremos deixar registrado o nosso respeito a toda a população de Araçatuba. Incluindo aqueles que escolheram um dos outros dois projetos, e também aqueles que, por razões diversas, não compareceram às urnas, anularam o voto ou votaram em branco. Saibam que nós vamos procurar responder a esta forma de indignação, a esta forma de indiferença. Na verdade, foram mais de 40 mil pessoas que não votaram em Aracatuba. E este clamor. Surdo, mas é um clamor destas pessoas. Eles precisam ser identificados por nós políticos também. As razões, na verdade, devem ser identificadas para que a gente procure responder a isso com muito trabalho e que esse trabalho possa, se Deus quiser, reavivar a esperança, trazer de novo a confiança destas pessoas. Ainda no tema das eleições, eu quero compartilhar com todos aqui um belíssimo texto que o Padre Charles escreveu ontem e foi publicado no jornal Folha da Região. É um texto que nos convida a uma verdadeira reflexão. Padre Charles conclama a nós, os eleitos, para que a gente não desaponte a nossa população, para que a gente não decepcione. E ainda ele nos pede para que mantenhamos a coerência e que agora é a hora de sair do discurso e ir verdadeiramente para a ação, para a prática com gestões transparentes. E ele destaca ainda no texto, que é muito bonito, a corresponsabilidade dos não eleitos. Também os não eleitos devem se somar a nós né, nessa busca de dar vida aos projetos que eles tinham, que eles desenvolveram durante a campanha. Padre Charles ainda destaca a importância de uma oposição construtiva, de uma oposição fiscalizadora. Isso é importante para a democracia, ela precisa existir. E ainda por último, a necessidade do diálogo com toda a população. Não pode agora, e Redoma é o nome do artigo do Padre Charles, não pode agora o eleito, não podem os eleitos se fecharem numa redoma, na redoma dos nossos gabinetes. E só procurar a população daqui a quatro anos. Então, é muito importante que não haja esse comportamento, que haja canais de discussão efetiva, haja uma participação permanente dos eleitores com os eleitos. Né? Então, é muito bonito o texto e fica aqui a dica para quem puder sair no jornal de ontem, da Folha da Região, esse texto do Padre Charles, a quem parabenizo também de público e agradeço. Bom, gente, um outro assunto rapidamente, dia 12 de outubro é o dia da criança, né? E é o dia da padroeira, né? E é o dia da criança. E nós queremos, então, é, trazer aqui um compromisso. Que nós assumimos né, com os, todos os candidatos, assumiram, na verdade, com os candidatos a prefeito, com o grupo dos gestores da paz. É, esse grupo fez um trabalho que eu considero de uma importância fundamental, fica aqui uma sugestão para os colegas vereadores reeleitos e eleitos, né, para que a gente se debruce sobre alguns gráficos. Que este grupo fez, o Grupo Gestores da Paz, coordenado pela Vivi Tupi, pela Marisa Lelis e pelo Dr. Joel, este grupo fez um levantamento da situação infracional, vereador Carlinhos, o senhor, que é dessa área da segurança, também, doutor Jaime. É, ele, o grupo, Dr. Joel, apresentou para a gente um gráfico de o um período de um ano com os adolescentes envolvidos em atos infracionais por faixa etária. Por bairro, por tipo de infração, quem já é reincidente, quem não é, tipo de droga que usa, tipo de infração que cometem. Então, é muito interessante e muito triste também a gente verificar que no gráfico nós temos aqui um percentual não pequeno de adolescentes com 12 anos envolvidos em atos infracionais. E depois ele faz também uma análise muito interessante sobre os locais dos fatos. E os locais de moradia desses adolescentes, o local de residência deles. E aí fica um apelo para todos nós, né? para que nos conjuntos habitacionais, né? nos bairros, conjuntos habitacionais novos, antigos, né? em todos os bairros, nós tenhamos uma atenção especial para com crianças e adolescentes. Eu penso. Que neste dia 12 de outubro nós poderíamos dar de presente para as crianças e adolescentes de Araçatuba esse compromisso de estudar esses gráficos, de retirar daqui, extrair daqui possibilidades de ações concretas para que a gente possa de fato né, dar melhor qualidade de vida, melhores condições para que crianças e adolescentes tenham um futuro melhor na nossa cidade. E, ainda neste sentido, além desse compromisso com esse estudo apresentado pelo Grupo Gestores da Paz, que é o meu compromisso com crianças e adolescentes da minha cidade nesse dia 12 de outubro, ainda como vereadora, né, mas, além disso, eu queria também dizer. É, a cada criança do nosso país, a cada criança da nossa região, a cada criança de Aracatuba, da nossa vontade imensa de banir, de uma vez por todas, a corrupção no nosso país. Peguei um texto aqui muito boni bonito da ministra Laurita Vaz, presidente do STJ, onde ela diz que a corrupção, na verdade, é um câncer que compromete a sobrevivência e o desenvolvimento do país. Ela retira a comida dos pratos da família, ela diminui a merenda, ela esvazia os bancos escolares, mina a qualidade da educação, ela fecha leitos, ela fecha ambulatórios e hospitais, ela fulmina a saúde das pessoas. Enfim. Ela corrói os pilares que sustentam o ideal de civilidade e de desenvolvimento, completa a nova ministra Laurita Vaz, do STJ. E, neste sentido, hoje, 10 do 10, está sendo veiculada uma propaganda um chamado. Para que todos nós nos empenhemos, mas de vez, que a gente saia aqui da tribuna e aí, na prática, ali no nosso cantinho, no nosso dia a dia, né, no nosso no exercício do nosso mandato, e também como cidadãos, nós façamos de verdade algo para que possa banir de vez a corrupção do nosso país. Peço a ajuda da TV Câmara, portanto, para a exibição desse material que está sendo veiculado. E já agradeço à TV Câmara por ter preparado. Para nós. Chegou a hora de fazer algo eficaz e prático para combater a corrupção no nosso país. O Ministério Público Federal propôs as 10 medidas contra a corrupção, mas elas precisam virar lei. Sua manifestação pode fazer com que deputados e senadores entendam tudo o que queremos. As 10 medidas serem aprovadas sem alterações. Só o conjunto completo dessas medidas pode fazer a corrupção deixar de ser um bom negócio no Brasil. Medida 1. Um. Prevenir a corrupção com conscientização e educação. Medida 2. Cadeia para o servidor público que não comprovar de onde veio a sua riqueza. Medida 3. Punição com tamanho proporcional ao desvio do dinheiro público. Roubar será crime hediondo. Medida 4. Maior velocidade do início ao fim do processo penal. Medida 5. Processo direto ao ponto. E o réu, que ajudar a justiça, pode se beneficiar. Medida 6. O fim da barrigada jurídica, evitando que o crime seja cancelado por prescrição. Medida 7. Fechar as brechas da lei por onde os corruptos escapam. Medida 8. Partidos também pagarão pelo roubo dos seus políticos. Caixa 2 vai ser crime. Medida 9. Prisão preventiva para o corrupto não sumir com o dinheiro que roubou. Medida 10. Recuperação do dinheiro roubado. Um dinheiro que faz muita falta nos hospitais, escolas, estradas e na administração pública. Se as 10 medidas forem transformadas em lei, o Brasil vai dar um passo gigantesco para acabar com a corrupção. Mais de 2 milhões de brasileiros participaram do abaixo assinado. Que permitiu o avanço do projeto de lei. A sua parte agora é manifestar apoio de todas as formas possíveis. Aborde os políticos que você conhece e exija que se manifestem de forma favorável às 10 medidas. Espalhe tudo o que você sabe sobre as 10 medidas por toda a sua rede de contatos. No dia 10 de outubro, intensifique o seu apoio. Dia 10 do 10, lute pelas 10 medidas. A gente pode mudar completamente a história do nosso país. Sem jeitinho, o Brasil tem jeito. Chega de corrupção. São medidas né, que estão sendo propostas, mas eu destaco que o mais importante de tudo isso. É... É um processo educativo. Né? Pedindo licença aos jovens para apelar um pouquinho a vocês aqui, mas eu penso que é, sobretudo, a juventude né? quem pode nos ajudar muito né? a implementar na sociedade uma nova prática, um novo jeito de fazer política, um novo jeito de exercer mandato, né? para que realmente nós possamos ver banida essa corrupção. E já falamos aqui que os efeitos dela são Tão maléficos à nossa sociedade. Que as nossas crianças possam viver num Brasil sem corrupção no futuro. Muito obrigada. Com a palavra, o vereador Gilberto Batata Mantovani. Boa noite, senhores vereadores, vereadoras, mesa diretora, presidente de exercício Rivael Papinha. Boa noite, público presente, nossos telespectadores da TV Câmara, nossos ouvintes da Rádio Cultura. É com bastante alegria que venho a essa tribuna, nesse nosso espaço é, que temos para falar com a população de tema livre quero em primeiro lugar já agradecer a Deus por estarmos aqui agradecer a todas as pessoas envolvidos envolvidas na minha reeleição alguns agradecimentos especiais começando né, pela família meus familiares que não me diam esforço para que a gente pudesse estar tá aí Ausente muitas horas, muitas noites, às vezes, correndo para lá, para cá, ausente da família e levando a nossa mensagem aos nossos eleitores. Aos amigos que abraçaram a minha campanha, os desafios, né? as lideranças, centenas, né? dezenas de lideranças que trabalharam com a gente nessa eleição. Agradecer né, a, aquelas famílias, doutor Jaime, que abriu sua residência para que a gente pudesse levar a nossa mensagem num momento tão difícil que vive a, a classe política por questões de corrupção. Mas eu sempre dizendo um obrigado a essas famílias que Tiveram essa coragem né, de abrir a residência, às vezes no horário de novela. Né? Eu, eu que fazia uma reunião às sete, às oito, às nove, às vezes até às dez, umas quatro reuniões por noite. Nós, nós conseguimos fazer reuniões. E agradecer mesmo, nesse, uma, uma, uns eleitores bastante descrentes da política, mas que conseguimos levar nossa palavra. E obtivemos aí 4.677 votos. Quero dizer a todos que acreditaram na minha pessoa, no meu trabalho, é, que vou honrar cada voto recebido nestas últimas eleições. Aos grupos e segmentos, tive vários grupos de segmentos, que é muito importante para uma campanha política você ter segmentos, você defender um grupo aqui, um grupo ali, eu acho que eu tenho oito ou dez grupos de segmentos que acreditaram no meu trabalho e que acreditaram na minha pessoa, na minha, na minha proposta, e que já nos reunimos também, já depois das eleições, para tratar de assuntos que é de interesse desses grupos, né? é, questões que a gente está levando aí até a administração municipal, para que possa... Atendê-los. Agradecer ao partido do PR, aos candidatos que estiveram conosco, né, do PR foram sete, comigo oito, os candidatos da rede, no qual também a vereadora Beatriz foi reeleita. Agradecer a todos né, da, da rede também, o pessoal do PTN, quatro candidatos que formamos aí os nossos 23 é, postulantes a a vereança nessa casa, muito importante esta coligação. Agradecer né, ao Partido da República do Estado de São Paulo, o PR, a nível estadual, né, que recebemos aí é, os elogios do, do pessoal do presidente Tadeu, né, do deputado André do Prado, do deputado Marcel Alvino, que também tiveram um papel importante nas nossas eleições. Dizer também da importância e agradecer à administração municipal por ter confiado em mim com, por quase dois anos a liderança nessa casa e fiz com bastante, com bastante respeito aos outros vereadores dessa casa, questão de posicionamento e a gente respeitou as ideologias políticas. Isso aí também veio. Acrescentar no nosso currículo, é, nosso currículo que a gente tem. Agradecer ao Luiz Fernando pela primeira votação, né, a coligação majoritária que produziu aí o, o rádio, a televisão, para que a gente pudesse também levar a nossa mensagem atra, através da televisão, a nossa música, né, o nosso dingo através do rádio. Importante dizer da importância né, do candidato majoritário, ao prefeito em exercício também que estava, o Carlos Hernandes, ao prefeito Sido Sério, né, que levamos várias indicações para que fossem feitas é, indicações nossas e indicações da população que cobra da gente na Zona Sul. Né, quero dizer o meu muito obrigado à Zona Sul, mas além da Zona Sul, aos outros três cantos da cidade de Araçatuba. Eu tive 60% dos meus votos na Zona 011 e os outros 40% dos meus votos na Zona 299. Então, desde o pessoal lá do Antônio Pagã, que abriu a sua residência, desde o pessoal lá do fundo, lá do Roseli, que também, o pessoal lá do Água Branca e o pessoal lá do Nobre Vire que a gente fecha aí os quatro cantos da cidade da Satuba, eu fico imensamente grato por essa confiança que depositaram na minha pessoa, onde a gente também sofremos muitos através de mentiras na internet. Não é fácil, porque a pessoa maldosa coloca o seu nome na internet e joga lama. E até você explicar para os moradores, eu tive vários problemas, até, por exemplo, eu não era nem vereador nessa casa. Algumas famílias nem receberam na, na porta da sua casa dizendo da suposta venda do DAIA. E eu me defendendo, que eu nem era vereador, doutor Jaime. E a pessoa, ah, eu vi na internet que você participou da venda do DAIA, que você votou a favor do lixão. Nem houve votação de lixão nessa casa para se trazer o lixão. E aí a gente tinha que explicar para as pessoas, né? Muitas não quiseram entender. O, também respeito e dizia: pode ir na Câmara do, dos Vereadores, que é a casa de vocês. Eu estou vereador representando vocês. Vocês podem pegar todas as minhas votações, né? Mas é como se diz: depois que taca o nosso nome na lama, fica, é difícil. A gente explicou, conversou, mas vamos continuar falando de coisas boas. Graças a Deus. é... É uma campanha que foi uma campanha rápida, gente. Não é fácil você, com 45 dias de campanha, 10 dias só para poder arrumar as documentações e 35 para você percorrer a cidade inteira. Não tive tempo de passar na Rua do Fico, não tive tempo de fazer a Marcelo Dias, não tive tempo de fazer a Guapi. né <laughs> doutor Jaime está falando obrigado. Né? Onde a gente tem bastante amigos e, a, e o eleitor. Nessas, nessas eleições, ele, ele queria é, estar ao lado do, do, do seu candidato, queria ouvir é, várias reuniões, a gente é, é, estivemos em, em contato com os eleitores, sentindo o debate com os eleitores, desde as reuniões que a gente teve 10 pessoas que a gente respeita, até reuniões que a gente tivemos 800 pessoas, né, que a gente conseguiu com que as lideranças também colocasse as pessoas, para que a gente pudesse levar essa mensagem. Agradecer aqui, respeitando todos os posicionamentos políticos de cada um, dar os parabéns para a vereadora Edna, que foi eleita vice-prefeita, ao dilador Borges, que foi eleito prefeito, desejar que possam fazer, é, atender os anseios da população que confiaram na, na, na no projeto, né, porque a gente fala que é um projeto político, a gente aqui acaba as eleições. e Eu costumo dizer que a gente tem que virar a página e começar a escrever uma nova história, né, Dr. doutor Jaime? Escrever uma nova história. E o que a gente puder, dentro dessa casa, apoiar projetos importantes que venham de encontro com a necessidade da população que crama bastante por algumas melhorias, a gente sabe disso. Né, Ontem eu estive. Hoje eu estive com o prefeito sendo Sério e dizendo da importância de continuar o trabalho né, na região sul, não só na região sul, como disse aqui o, o professor Cláudio, lá no Água Branca, lá no Moarama, né, no, no Regina, né, que está lá a, fazendo as guias de asfalto no Regina, no Jardim do Trevo. Até quero solicitar algumas fotos aí também das galerias lá do do Clóvis Picoloto, com Morada dos Nobres, que está andando, estou cobrando do prefeito para que, logo que se é, findar a questão, da, da questão das galerias, que ele possa dar a ordem de serviço também para fazer né, o asfaltamento. O vereador Papinha sabe da importância que é ali aquele asfaltamento na beira da lagoa. Papinha que trabalhou muito para construir ali a lagoa, o parque ali. A gente está cobrando para que ele possa dar essa ordem de serviço e fazer o asfaltamento ali da Juscelino Kubitschek, uma perna, e fazer o asfaltamento também da beira da lagoa. Aí estão tá os tubos que estão sendo colocados ali na, nas galerias, que vai retirar aquela água do Crovis Picoloto totalmente que cai na lagoa, e também a água que vem do, do, do Morada dos Nobres, através da da Juscelino Kubitschek, e através da, da, da própria Rotary Club, que é um, um mar de água quando chove. Aquilo ali também vai desafogar um pouco a lagoa, e eu acredito, né, acredito pelos estudos técnicos, que a, o Esplanada, a água que vem do Esplanada, lógico que precisa de galerias, precisa fazer as galerias do Esplanada, mas já vai diminuir muito aquela enchente aonde as famílias todo ano perdem é, seus pertences ali na, na rua Floriano Pet, na rua Guiné, Madalena Lourenço Bruno. Eu acredito que com, com, com essas galerias vai desafogar e vai, a lagoa vai reter um pouco daquela água que vem e vai melhorar bem aquela situação. Claro que a gente vai estar aqui cobrando, vereadora Edna. Do mandato do futuro prefeito, as galerias do esplanado, os asfaltamento, a questão da, da, da questão da UPA, tive cobrando do prefeito sido sério. O porquê, né, a questão que não, não conclui a UPA da Zona Sul, falta ainda pagamento à empresa, está tentando viabilizar junto ao governo federal. A gente cobrei dele hoje essa questão, porque os moradores cobram da gente, você abre o portão, está lá o pessoal cobrando. E aí? a questão da UPA, né? Então, eu quero solicitar também aqui a questão lá do, do Jardim do Trevo, que eu estive também acompanhando lá o Jardim do Trevo. Tem foto do Jardim do Trevo aí. Aí são os moradores, né? A gente faz questão de fotografar junto com os moradores que aí está o Jardim do Trevo, um, um, um bairro que esperava por mais de 50 anos. Os moradores tão felizes já de ver a, a, a guia, né? a guia sendo feita lá, a guias que vai, já deu a ordem de serviço, está todo vapor. É poucas casas, mas tem que ter respeito por, por aquele bairro e está em andamento, tenho certeza que até o final desse mandato o prefeito ainda consiga inaugurar esse asfalto do Jardim do Trevo, que foi tanto esperado por aqueles moradores lá. Que solicitou através de várias, vários ofícios aqui, e a gente solicitou, como outros também, vereadores solicitaram: o Jardim do Trevo, Cito Sarab, Beatriz, Dr. Jaime, acho que todos aqui solicitou e a gente tem cobrado do prefeito para que faça essa conclusão dessas obras. Tem também o Jardim Mão Divina, que o pessoal está cobrando. Tem muito ainda que se fazer nessa cidade, muito foi feito, não podemos dizer muito foi feito. Ainda há o que se fazer, bastante. Né? Então, eu espero aí que desejar sucesso aí a, aos novos gestores a partir de janeiro, que possa ajudar a nossa comunidade, levando a, a comunidade mais conforto, né? é, porque as, as pessoas esperam isso. A gente sentiu nessa campanha. Eu agradeço a minha assessoria também, que nos ajudou muito aí na, na, na campanha, o pessoal. É, todas as pessoas que estiveram envolvidas nessa campanha vitoriosa, graças a Deus. É, eu também estou trabalhando para que a gente possa é, fazer um mandato sempre né, voltado para a nossa população. Dizer mais uma vez, obrigado, Araçatuba obrigado às pessoas que confiaram no meu trabalho. Fiz também uma prestação de conta dos meus três anos e oito meses nessa casa para que as pessoas pudessem ver os projetos, alguns projetos que ficaram impactantes, né? o projeto que instituiu a semana do aleitamento materno, o projeto de prevenção contra o câncer de mama, e hoje nós estamos apresentando mais um projeto que vai viabilizar, melhorar a vida das pessoas de nossa cidade. Meu muito obrigado, senhor presidente. Encerrado o pequeno expediente, passamos à ordem do dia. Antes, porém, chamamos um vídeo institucional sobre prestação de serviço à população. A educação no trânsito depende da boa convivência entre motoristas e pedestres. E somente com a conscientização é possível garantir a segurança. Para evitar acidentes, as placas de sinalização devem ser respeitadas. Motorista, respeite a velocidade indicada. Ao dirigir, nunca use o celular. Ao volante, toda a atenção. Tem que ser para o trânsito. Cintos de segurança são obrigatórios em todos os bancos. Crianças com menos de 10 anos, só no banco traseiro. E os bebês nas cadeirinhas. Pedestre. Ao atravessar a rua, use sempre a faixa, mas só quando todos os veículos estiverem parados. A rua é de todos e quem faz o trânsito é você. Respeitando os limites de velocidade, fica muito mais fácil respeitar a vida. Câmara de Iraçatuba. Prestando serviços à comunidade. Dia. Primeiro item. Discussão única e votação do projeto de lei número 49 de 2016 de autoria do vereador Gilberto Batata Mantovani. Institui a semana municipal de conscientização oftalmológica e optométrica. A comissão de justiça e redação emitiu parecer pela legalidade ao projeto. A Comissão de Finanças e Orçamento emitiu parecer favorável ao projeto. A Comissão de Saúde emitiu parecer favorável ao projeto. O projeto está em discussão. Escreva. Com a palavra, vereador Gilberto Batata Montovani. Senhor presidente, eu vou ser bastante rápido, porque... mas eu só queria ler aqui. Segundo estudo realizado pelo Colégio Brasileiro de Oftalmologia. Aos sete anos, entre 20 e 30% das crianças já têm problemas visuais, que podem dificultar no desenvolvimento educacional e social do aluno, provocando até evasão escolar e repetência. E isso vem, porém, é, vem de, de alguns problemas visuais, que temos que tratar da saúde do, do, dos olhos. E esse meu projeto, que institui a Semana Municipal da Conscientização oftalmológica e optométrica da, na cidade é mais um dos projetos que a gente vai cobrar do executivo não que fique só instituída a semana mas que também seja feito ações é, junto às crianças da rede municipal de ensino para que a gente possa para que elas possam ter eu, até hoje é, fui visitar um, um, um laboratório aqui da cidade mesmo que está fazendo um trabalho excelente em outras cidades, é, levando assim é, alguns oftalmos, alguns oftalmos as, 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 as creches, as escolas municipais, a gente viu um trabalho já feito em Guararapes e só precisa ser dado né, a autorização pela prefeitura para que possa fazer esses exames de vista nessas crianças e dar o diagnóstico para os pais para poderem acompanhar, porque é importante, às vezes não sabe por que a criança está indo mal na escola e às vezes a situação é as vistas, né? não consegue acompanhar por causa das vistas. E a gente colocou assim na primeira semana de maio, porque no dia 7 de maio também é comemorado o dia... Do oftalmologista. Então, uma coisa já está ligada com a outra, né? para que a gente possa comemorar e, além disso, fazer igual a outros projetos que a gente instituiu aqui. Por exemplo, nós instituímos a Semana do Outubro Rosa, que comemoramos agora em outubro. Né? Cobramos da Prefeitura, da parte da, da questão da Secretaria da Saúde, é, para que haja sempre as palestras na, nas, nas UBS, para que também. Seja feito, todo ano é feito né, a questão é, do seminário lá no SENAC. Né, também a gente instituiu a semana do aleitamento materno, que também a gente cobra sempre da, da Secretaria de Saúde. Né, esses dois projetos, mas esse projeto é muito importante. Né, um ligado, dois ligados às mulheres, né, que é a questão da semana do incentivo ao aleitamento materno. Que também é ligado às crianças, o outro, que é a prevenção contra o câncer de mama, que também estou cobrando, porque já tem um recurso na Secretaria da, da, da Saúde, de 170 mil reais, a Prefeitura precisa colocar o restante para comprar um mamógrafo novo para fazer esses exames de mamografia no Hospital da Mulher. E agora, mais esse aqui, que é né, a questão de tratar. Da saúde dos olhos das nossas crianças do nosso município. Eu tenho certeza que é, os novos pares dessa casa vão aprovar esse projeto e a gente vai pedir cobrar da Secretaria, tanto da Educação, porque aqui é uma parceria Secretaria da Educação, Secretaria da Saúde, né, do Poder Executivo para que coloque, né, juntamente com esse laboratório ou com outro. Eu falo esse laboratório porque ele já tem 35 anos aqui e está fazendo essas experiências, Edna, né, com todas as, as prefeituras. Não é convênio, não é nada, né? Só se, simplesmente se autoriza e o laboratório se protifica a fazer, né? E dar os laudos. Claro que com a pessoa vai ter o laudo, vai ter que comprar óculos nas óticas. Mas ele não é ótica, ele é só fabricante de lente. Ele faz esse trabalho é, nas Outra cidade da região. Eu achei muito interessante e vamos levar ao conhecimento do Poder Executivo. Reserva tempo, vereador? Com a palavra agora, a vereadora Edna. Quero dizer ao vereador Batata, né, Gilberto Mantovani, que é um projeto interessantíssimo, que claro terá a nossa aprovação. É, apenas como tema é a questão da oftalmologia, vereador, eu penso que não dá para deixar sem comentar o que está acontecendo no nosso município. Agora no mês de junho, no mês de junho último, nós Tivemos aqui uma informação, e como os dados não eram oficiais, a gente optou por fazer um requerimento de informações oficiais, ele foi aprovado aqui nesta casa, e nós fizemos duas perguntas: né? quantos pacientes aguardam na fila de espera? Para a consulta com o médico oftalmologista. A segunda pergunta: que providências o município está tomando para diminuir esta demanda? E, na verdade, apenas a primeira pergunta foi respondida, porque ela ficou a cargo da secretaria e a Secretaria de Saúde respondeu corretamente o nosso requerimento, dando uma informação. Que muito nos preocupa, que é a informação de que 9.110 pacientes na data de 27 de junho de 2016 aguardavam consulta com o médico oftalmologista. 9.000 mil pessoas. Eu brinco que eu sou da cidade de Barbosa é a minha cidade inteira duas vezes. Nós temos lá cerca de cinco mil e poucos moradores, então é, eu penso que é um número que muito nos assusta, é um número com o qual, é, quando Vossa Excelência apresentou esse projeto, ele vem sendo adiado já algumas vezes. Eu fiquei pensando, meu Deus, é, se na hora que nós fizemos a campanha de conscientização, então precisamos antes resolver esse problema, porque não adianta conscientizar. Se nós não tivermos o atendimento a, a, a esses pacientes, a essas pessoas. Claro que na questão da criança eu entendi o objetivo do projeto, que é inclusive algo na área preventiva, mas é, não obstante isso, nós temos esse grande problema de 9.110 pessoas aguardando aí a consulta com o médico oftalmologista. E é, o que eu fiquei muito triste, na verdade, nós. Pensamos em reiterar o requerimento e, mais do que reiterar, buscar. Né? Infelizmente, eu não consegui passar da, da última. não consegui participar da última audiência pública, mas verificar. Que providências o município. Isso não foi respondido. Nosso requerimento foi respondido apenas parcialmente. Então, que providências o município está tomando? Nós vamos fazer um mutirão, nós vamos é, chamar a responsabilidade né, de quem quer que seja pode ser do AME, do Estado, da União, não importa. Mas eu penso que o município tem que chamar a responsabilidade, ele tem que coordenar ações para que a gente possa atender. Eu acredito que esse número é maior, porque o último levantamento, como eu disse, foi feito em junho. Então, nós precisamos atender estes pacientes. Para que em maio, vereador, se Deus quiser, em maio, quando a semana acontecer, a gente não tenha esse número tão significativo de pessoas aguardando a consulta. Então, eu apenas isto e reservo o tempo se necessário. Não, não é da região esse número, vereador. Infelizmente, é, é dado do município, da secretaria municipal de saúde do município. Tá? Que, é, vereador, é, o que eu estou dizendo é que são 9 mil pessoas é, aguardando, né, aqui em Aracatuba. Agora, a, se a especialidade, ela, se, se a pessoa, esse, esse número é da secretaria de saúde do município. Então eu entendo que são munícipes né, que precisam ser atendidos. Apenas isso e reserva o tempo, senhor presidente. Vereadora Edna Flor, reserva 6 minutos e 43 segundos. Com a palavra, vereador Dr. Jaime. É só para chamar um vídeo. Deixa eu. Dá de do... uma parte primeiro de 15 segundos, Jaime, só. Pois não, vereador. Vereadora Edna, a informação que eu tenho é que essa especialidade aqui de Iraçatuba tem muitas pessoas da região, mas. O problema maior mesmo é da nossa cidade, que passa de 7 mil. O problema maior é nosso mesmo. É, solta o vídeo, por favor. Olá professor, hoje nós vamos falar sobre a importância da visão e aprender como fazer o teste de acuidade visual com os alunos da sua sala de aula. Bem, mas o que é a visão? É a capacidade que a pessoa tem de perceber o universo que a cerca. Para que o sentido da visão seja aproveitado de maneira plena, é importante que toda a via sensorial visual esteja perfeita. Vamos ver então como o olho humano é formado. Córnea é a parte anterior transparente e protetora do olho. íris é a parte colorida do olho, responsável por regular o fluxo de luz para a retina. A pupila localiza-se no centro da íris. É a porta de entrada de luz na retina. O cristalino é a lente dos olhos e está atrás da íris. A retina está localizada no fundo do olho. É a parte responsável pela recepção das imagens fundamental para o sentido da visão. Mácula é a região da retina responsável pela nitidez da visão e pela visão das cores. Nervo óptico é o nervo que transmite o estímulo visual para o cérebro. Os problemas mais frequentes de visão são: A miopia é a dificuldade para enxergar de perto. A hipermetropia é quando a criança vê bem de longe, mas faz um esforço visual maior para enxergar bem de perto. O astigmatismo é quando a criança pode se queixar de desconforto, fadiga ocular, dores de cabeça e visão distorcida. O estrabismo é um distúrbio visual comum em crianças. Alguns sintomas são facilmente percebidos, como o lacrimejamento, os olhos vermelhos, a secreção é quando a criança aperta ou arregala os olhos para ver melhor, quando ela se aproxima muito do papel ou quando ela necessita afastar os objetos do rosto para ler ou para ver. Quando há inclinação da cabeça, visão embaraçada, sensibilidade excessiva à luz, dores de cabeça, visão dupla e desvio ocular. O teste é importante porque ajuda a detectar alguns problemas que costumam aparecer na infância. Se não forem tratados em tempo, eles podem se agravar na vida adulta. Para fazermos o teste, nós vamos precisar de uma tabela de sinais de Snellen, de um lápis preto para apontar os sinais, de um giz, de uma fita adesiva, do cartão oclusor, de uma cadeira, de uma fita métrica e também de uma ficha para a anotação dos resultados. O local de realização do teste deve ser uma sala com boa iluminação. A luz deve vir de trás ou dos lados da criança. O ambiente deve ser bem calmo. Evite barulho e pessoas circulando próximo da criança. Coloque a tabela de sinais de Snelling na parede, numa distância de 5 metros da criança a ser examinada. Com a posição das linhas da tabela correspondentes, 0,8 a 1,0 situadas no nível dos olhos da criança. O professor responsável pelo teste deve fazer uma marca no piso com giz ou fita adesiva, colocando a cadeira em que a criança vai se sentar, de maneira que a posição seja mantida. É bom haver um preparo individual ou coletivo antes do teste para que o professor explique e demonstre o que vai fazer. Também é importante colocar a criança próxima da tabela de Snellen e pedir que indique a direção para onde está o sinal: para cima, para baixo, para a direita ou para a esquerda. O professor também deve ensinar a criança a cobrir o olho sem comprimi-lo e lembrá-lo que mesmo usando o oclusor, os olhos devem ficar abertos. A criança que já usa óculos para longe Deve mantê-los durante o teste. Para apontar o sinal a ser visto pela criança, o professor deve posicionar o lápis preto em posição vertical, passando em cima e posicionando abaixo do sinal. Mova o objeto com segurança e ritmicamente, de um sinal para outro. O exame deve ser iniciado com os sinais maiores, continuando a sequência de leitura até onde a criança enxergue sem dificuldades. Mostre pelo menos dois sinais em cada linha. Se a criança tiver dificuldade numa determinada linha, mostre um número maior de sinais na mesma linha. Caso a dificuldade continue, volte na linha anterior. Comece o exame pelo olho direito. Para isso, a criança deve cobrir o olho esquerdo com o oclusor. Da mesma forma, repita os passos com o olho direito coberto pelo oclusor, a fim de examinar o olho esquerdo. É preciso que o professor anote os dados do teste com atenção. Por isso, é importante examinar primeiro o olho direito e depois o esquerdo. A informação registrada será o número decimal ao lado esquerdo da última linha em que cada criança consiga enxergar mais da metade dos sinais. Se a criança examinada não conseguir identificar corretamente o maior sinal da tabela, a anotação da cuidade visual deverá ser menor que 0,1. Caso alguma criança apresente um destes casos no momento do teste, deverá ter prioridade no encaminhamento ao oftalmologista. Acuidade visual inferior a 0,1 em qualquer dos olhos, quadro agudo de olhos vermelhos, dor, lacrimejamento ou secreção abundante e trauma ocular recente. Para o encaminhamento de consulta seletiva regular, é preciso que a acuidade visual seja igual ou inferior a 0,7 em qualquer olho, que haja diferença de duas linhas ou mais entre cada olho, estrabismo, também conhecido como olho torto ou vesgo. Para memorizar, acompanhe agora um teste de acuidade visual completo. Olá, Gabriela. Vamos fazer o teste de acuidade visual. Você vai tampar o seu olho esquerdo com o oculo, ok? E aqui você vai me mostrar com a mão, tá? Quando eu posicionar. Obrigado, doutor Jaime, só para ilustração, vereador, eu vou é, eu não sabia desses números aí. É urgente, precisa ser feito do jeito que V. Excelência falou, só, como é que fala aí? É um mutirão né, para se a, a, acelerar essa, essas consultas aí. Vamos cobrar, tá bom? O projeto continua em discussão. Eu peço a palavra. Tem a palavra, vereador. Eu quero, realmente, é um projeto importante, desde que a gente se conscientize, mais do que se conscientizar, é ter atos que possam vir resolver a situação, que realmente nós deparamos aí no nosso dia a dia com quantas pessoas que precisam. Agora o futuro prefeito, a vereadora que está aqui, a nossa vice, junto com o dilador, para resolver essas situações. Né? Porque ficar aí durante oito anos, infelizmente, deixou muito a desejar. Tanto é que nós... Tem uma comissão de saúde aqui na casa. Também sou o presidente da CPI dessa casa. A gente acaba deparando com alguns depoimentos, alguns acompanhamentos absurdos que o Poder Executivo faz no nosso município. Muito, muito a desejar. Né? Acabou a questão eleitoral, passou o processo eleitoral, porque tudo que falava aqui era questão porque era a política. Né? Ah, vai ter eleição. Mas realmente, na área da saúde, não sou eu que estou falando. Quem foi para as ruas, que todos os vereadores foram para a rua e os candidatos. O anseio da população em relação à saúde pública do município, como está carente, né? Como necessita uma atenção especial. Cabe nós agora a poder contar com o apoio aí do, do dilador e da EGN. Tenho certeza que vai ter um bom acesso ao governo do Estado, né? Pela questão da proximidade do dilador com o Estado. Acredito que tem que avançar muito na saúde pública. Nós sempre falamos isso. Bem que a gente luta aqui na Câmara, vereador Ed mas chega perto do processo eleitoral às vezes as pessoas desconhecem. A briga da casa que teve pela questão do curso de medicina. Uma luta bonita que essa casa... Todos os vereadores, não foi um, foi outro. Todos os vereadores. Todos os vereadores fizeram o um trabalho, que foram para a rua, que se dedicaram, aprovaram moções. E a gente acaba... Esqueceram também a luta que o prefeito quis fechar o Estado da Mulher. Né? O Cito Sério quis fechar o Estado da Mulher e chegou no processo eleitoral. Parece que era uma coisa que as pessoas desconheciam. É verdade, o prefeito queria fechar o Estado da mulher? Sim, fiz, fez um ato, protocolou no, no DRS falando que ia fechar o Estado da Mulher. Todos os vereadores, não estou falando isso ou todo mundo teve um empenho, essa casa teve um papel importante junto com a comissão de saúde, junto com o Conselho Municipal, para não deixar esse atual prefeito fechar o Estado da mulher. Que ele queria fechar. Né? Se, não, se não se mobilizasse, já tinha fechado um hospital aqui na Satuba. Então, às vezes, passa despercebido, parece que... E, às vezes, acaba vindo algumas pessoas deparando contra essa casa. Até pessoas do projeto mesmo, que está junto, é desmerecendo o trabalho dessa casa. Né? Mas, em relação especificamente ao projeto do vereador Batata, é um projeto importante de conscientizar o quanto é importante a gente tomar as providências necessárias aqui no município. com O próprio líder do governo vem afirmar que nós temos aqui nessa atua mais de 7 mil pessoas na espera. Mais de 7 mil pessoas na espera. É, é, realmente é um número muito grande, que poderia, se tivesse tido uma atenção melhor, essa conscientização que o vereador Batata colocou, se o Executivo, durante os seus oito anos, tivesse tomado, feito algum mutirão, feito algumas ações, poderia nós termos reduzido bem esse número. Mas, infelizmente, o Poder Executivo desceu mais uma vez a desejar que poderia já ter avançado muito esse, esse projeto. Né? Acho que é claro que todo mundo agora, chega a 1 de janeiro, vem cobrar a atual administração, mas temos que ter consciência não é do dia para noite que se resolve. Ficar oito anos não resolver. Não vai achar que em fevereiro vai resolver tudo, também não é isso. Não adianta tampar o sol com a peneira. Eu sei que o dilador tem falado com muita vontade, a vereadora Ed, quer acompanha o trabalho da vereadora Ed já sabe do compromisso dela, mas não é porque achou que vai assumir em 1 de janeiro, fevereiro, março e resolveu todos os problemas. Não. Ficar oito anos não resolveram. Então vamos com paciência, eu tenho certeza que com o tempo vai ser resolvido. Falava agora há pouco, doutor Jaime, e junto com a vereadora Tiesa, é importante a questão do âmbito cirúrgico. Né? Eu sei que está discutindo para se colocar lá e está encaminhando para Penápolis, mas é um assunto que não deve dar para encerrado. Eu acredito que o âmbito cirúrgico tem que ser feito em Araçatuba. Pô, nós somos uma Santa Casa, que é a referência estadual aqui, regional. Né? A Santa Casa. Não, não tem cabimento. é um âmbito cirúrgico, não sou contra o âmbito cirúrgico em Penápolis, não é isso. Mas Araçatuba tem que ter o um âmbito cirúrgico. É aqui que é o centro da região. A maior demanda é Aracatuba. Todos os atendimentos regional é encaminhado para onde? Para Aracatuba. Acredito que nós estamos aí. Prometo, é, o ano que vem prometo, né? ter vereadores uma vindo uma que é da parte, da saúde, o vereador é da área de saúde. Sim, assunto com uma, uma parte. Olha, olha só o absurdo que vai acontecer. Nós vamos fazer aqui, vou até usar um termo que a Tiaza gosta muito. Nós vamos, fechar o, o, nós vamos fechar o diagnóstico aqui e mandar para Penápolis. E Penápolis vai mandar de lá para cá para fechar o diagnóstico aqui. Uma coisa absurda. É, que não tem explicação, deveria ficar aqui, porque aqui é onde atende, no centro de atendimento, é a referência regional, tem o, o, o AME de especialidade, faz o fechamento de diagnóstico já vai para a cirurgia, vai, vai mandar para a de PNAB vai vir para cá, olha o custo de transporte de pessoas, vai para lá e vai para cá, um desajuste que não, dá, não tem sentido, dá para entrar até na justiça para questionar Sim. isso. Nós é, entendo que é, nós, vereadores, acho que todos os vereadores, tenho certeza que a EG, como está vice lá e o dilador, nós vamos sim viabilizar, acho que a união de todos, tentar fazer o que for possível para a gente ter em Araçatuba. Essa é uma luta da mesma outras lutas que nós enfrentamos aí com a questão é, na área da saúde. Nós né, estamos vindo aqui para casa né, o Dr Flávio Salatino, um médico está vindo, acho que uma pessoa também na área da saúde que vem somar com essa casa. O, o Lucas Anata. Pai é médico, irmão é médico, tio é médico, é o sobrinho do doutor do Daniel também, né? É a família. Eu tenho certeza com a soma do empenho de todos os vereadores dessa casa, da gente fazer o que for possível para a gente poder é, debater esse assunto com o governo do Estado, ver aquilo que for possível. Porque não é questão, independente de questões partidárias, é pensar na cidade, pensar na região, essa luta da questão do ano vir para cá. Eu entendo que é uma luta importante. Que é a casa, todos os vereadores, vereador Beatriz, todos os vereadores, vamos se juntarem junto com a sociedade, naquilo que for possível que compete a nós, tentar debater esse assunto para que a gente possa encontrar o melhor caminho, o melhor caminho para as pessoas que necessitam e precisam, que, claro, é tentar viabilizar o AMI aqui na Satuba. Né? Não, não sou contra, daqui a pouco essa manhã, que a gente é contra o AMI nisso, naquela cidade. Não sou contra a nenhum desses é, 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 indo para essas cidades, mas. O lugar ideal que necessita e que precisa era Satuba, não tenho dúvida, né, segundo essa, essa, esse pensamento. Então, quero parabenizar o, o, o vereador é, Gilberto Batata Motovani pela iniciativa, votarei a favor do projeto, mas são assuntos que acaba a gente entrando na área da saúde e ressaltar mais uma vez de um olhar especial né, de todos, de todos, a né, questão da saúde pública, principalmente aqui no nosso município. O projeto continua a discussão. Retoma a presidência o vereador Papinha e eu peço a palavra. Palavra com a vereadora Tiza. É, não apenas na questão oftalmológica, mas Aracatuba perdeu muito em relação à saúde nesses oito anos. Nós não tivemos nenhum representante, muito menos interesse dessa administração em brigar por recursos, mais recursos para a saúde, tanto que Quase perdemos o acelerador linear por conta de resistência do prefeito Cido Sério. Nós tivemos problemas com a questão oftalmológica. Isso aqui, vereadora Edna, é o resultado daquele problema que não foi resolvido com Buritama, porque o município não assumiu a essa discussão aqui. Buritama parou de realizar alguns serviços e Araçatuba não fez a sua parte para realizá-los. Então, são vários os problemas que nós tivemos na saúde, e agora nós estamos enfrentando mais um com relação à questão do ano cirúrgico, porque nós não temos representante no, na Câmara, né? nós no, na Assembleia. É, Araçatuba não tem feito isso. Ah, o, vereador, o prefeito Cido Sérgio já desperdiçou muito recurso na área da saúde. Não, não seria diferente com a questão oftalmo, oftalmológica. A gente está aí, o vereador Papinha lembrou bem, quase que perdemos o hospital da Mulher. E não são só nessas áreas, não são outras áreas que poderíamos ter avançado, é, captando recursos. Não apenas na União, mas no próprio governo estadual, e também em algumas fundações que apoiam a, a, essa questão mesmo, viu, vereador Batata? Do exame oftalmológico nas escolas, tem ONGs já e fundações que fazem esse trabalho junto aos estudantes. Né? A gente perdeu várias coisas. Nós estamos aí com um problema, hoje eu fiz o requerimento com o capsi nós temos recursos aqui, tivemos aqui na, na, na Audiência Pública de Saúde e tocamos nesse assunto, nós temos recursos, 233 mil por mês, que não tem sido aproveitado para fazer frente às questões da saúde mental no município. O CAPZI, eu estou questionando, já era para ter sido implantado, tem recurso para isso. Então, eu lamento bastante e eu espero que, agora, tendo sido levantada essa questão desse acúmulo absurdo desses pacientes, não se espere o outro governo para resolver esse problema. Né? Que a gente, talvez até, vereador Batata, com essa sua proposta, o assunto venha à tona para que alguma coisa, como aqui já foi dito, seja feita com esses pacientes. Né? Nós não podemos simplesmente. Ah, tá tem nove na lista de espera sim mas e daí né cobrar esta casa como já cobrou em outras situações e já fez o seu papel em outras situações cobrar da secretaria de saúde o que é que nós vamos fazer são nove mil pessoas que estão aí com problema e quantas crianças que podem estar nessa situação então é isso eu não tenho dúvida. Eu sempre votei favorável a essas, essas semanas, porque eu acho que chamam a atenção, e essa que será aprovada com certeza hoje, já vem cumprindo seus objetivos. Né? De trazer à discussão essa demanda reprimida, absurda, de exames oftalmológicos na nossa cidade. Eu vou reservar meu tempo, senhor presidente. Vereadora Tiesa reserva seis minutos e 24 segundos. O requerimento continua a discussão. Ninguém mais reserva de tempo. Reserva de tempo, vereadora Edna Flor, 6 minutos e 43 segundos. Só para dizer que nós tivemos a informação de que o Estado fará um mutirão para as cirurgias de catarata, que entre esses 9 mil, e são do município mesmo, nós confirmamos, entre essas 9 mil pessoas, algumas, né, o problema é de cataratas. Então, pelo catarata, pelo menos... Né, Parcialmente, aí, uma, um, vamos ter um atendimento né, para algumas pessoas, pelo menos. Mas o problema continua e nós vamos continuar também nesse exercício ainda, como vereadora, acompanhando que medidas o município vai tomar para poder atender estes pacientes. Obrigada. Reserva de tempo, vereadora Tiesa, 6 minutos e 24 segundos, que dispensa em votação simbólica. Em votação, o projeto é em Globo. Os vereadores e vereadores que forem favorar permaneçam como estão. Aprovado. Esgotada a hora do dia dessa sessão ordinária. Encerramos a presente sessão, convocando os, os senhores vereadores e vereadoras para a 34 ª sessão ordinária, dia 17 de outubro, segunda-feira, nesta Câmara Municipal, às 19h. Antes de encerrar, eu só queria deixar aqui o recado do presidente, Cícito Saraiva, ia falar na hora da discussão. Ele tem um probleminha. Né, de saúde na questão a visão dele nós estava falando sobre o projeto agora há pouco teve que fazer um exame não pôde estar com a gente mas visou que está tudo tranquilo que era só um exame e ele não pôde estar hoje na, na sessão então questão de saúde ele não pôde estar com a gente hoje durante a sessão presidente e também o vereador dr nav está ausente está em viagem né obrigado obrigado e boa noite a todos